Flamengo, principalmente o Wallace. Não é Indiana Jones, mas adora uma aventura. E já vem o Corinthians de novo. Com a bola colocada para o Renato Augusto, saiu o cruzamento! Gol! Chegou o Wendel batendo na saída do César. O Corinthians está na frente agora com dois gols de vantagem. A defesa do Flamengo saiu jogando errado. O Wendel começou a jogada. Renato Augusto Wendel para o fundo da rede no finalzinho do primeiro tempo.